DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente aí, antes de mais nada, queria pedir para vocês aí, se for possível, deixa aquele like maroto aí, rapaziada. Vamos colocar uma meta aí de 350 likes nesse vídeo, galera, para poder fortalecer aí o canal, galera. E se você não for inscrito do canal, gostar do conteúdo e for acompanhar, se inscreva e ative o sininho para não perder nenhuma novidade, beleza? Então vocês devem estar se perguntando, ué, cadê a facecam do DR? Cadê ele? Hoje não tem facecam, galera. Meu computador, tô com um probleminha aqui nele aqui que eu não consegui resolver ele direito. Tô assim, resolvi mais ou menos. Então hoje eu tô gravando direto do PS4 aqui, galera. Então hoje, infelizmente, não tem facecam. Sei que vocês vão sentir saudades aí da minha face linda, do meu rosto lindo aí que todos vocês amam. Mas infelizmente, hoje não vai dar pra eu aparecer aí pra vocês. Mas quem sabe aí no próximo vídeo de... Então, galera, nosso vídeo hoje vai ser aqui duas coisas, né? A nossa troca, que eu tô devendo pra vocês aí a troca dos nossos três jogadores repetidos que nós temos aqui. Fazer a troca dele, desses três aqui, ó, por um bola preta, né? Que eu coloquei até a votação aí no canal. E eu tenho aqui três empresários do Batistuta, galera. Então vai ser dois em um, galera. Dois vídeos em um. Primeiro, vamos aqui rodar o empresário do Batistuta. Não é rodar, não. Abrir o pack open. Vamos aqui, ó. Tem 5% de bola preta e 95% de bola ouro. São pouquíssimos jogadores, galera. Tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 jogadores, galera. Apenas 42 jogadores. E nós queremos, claro, o grande Batistuta. Temos três chances aqui para tirar ele. Vamos ver se nós conseguimos tirar essa fera aí, o Batgol. Vamos lá, nossa primeira tentativa, galera. Vamos lá. Se já vinha aquela tela de Legend, é porque é ele. É claro que não é, né? Não é ele. Mas vamos ver, Liga Italiana. Será que vem uma bolinha preta, pelo menos? E veio bola ouro do Roma. Quem é? Quem é, mano? Manolas? Não, Manolas não é argentino. Pastore, galera. O grande Pastore aí. Vem no level 1, overall 76, meio atacante, claro, argentino. Joga no Roma, Liga Italiana, Série A, Team, 29 anos, 1,87 de altura e estilo de jogo clássico número 10. Infelizmente, não veio. Temos mais duas tentativas aí. Deixa eu ver o que ele tem de bom. Opa, ele é um jogador bom, um bola ouro bom, mano. Lá, nada de Batistuta, mas pelo menos veio um bônus de habilidade de gerenciamento. Isso é muito importante. Vamos aqui para nossa segunda chance. Tem um inscrito nosso que falou aí, né? Pô, é só parar, botar aqui, escolher um jogador que você já tem e voltar e abrir o pack que vem pelo menos bola preta. Fiz aqui, botei em cima do Otamendi que eu já tenho e não adiantou. Vamos colocar aqui em cima do Messi que também nós já temos. Vai que vem, né? Vai que vem o grande Batistuta, mano. Vamos lá, abre aquela parte de Legend, vai. Tanto tempo que eu não te vejo. Tanto tempo que eu não vejo aquela parte sendo Legend. Ah, pelo jeito não vou ver nem tão cedo. Liga Inglesa. Bola preta, pelo menos. E a bola preta! Quem é, mano? Agüero? Otamendi! Galera, é o terceiro Otamendi, galera. É o terceiro, Otamendi que nós temos. Então, temos direito aí a duas trocas, galera. Isso mesmo, duas trocas. Opa, mais um bônus de habilidade de gerenciamento. Pera aí, deixa eu só confirmar. Deixa só eu confirmar aqui, galera. Vamos lá. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Otamendi, 1-2. 1-2. Cadê o terceiro? Aqui. E 3, Otamendi. Então, temos mais uma troca pra fazer, galera. Temos mais uma. Nossa senhora, cara. Que isso. Vamos aqui.
Vamos lá, última chance de tirar o bate-gol. Pelo menos já veio aí o terceiro que nós... Agora eu vou colocar em cima dele, mano. Eu vou parar em cima do Batistuta. Em cima dele. É ele que eu quero. Vamos ver. Vamos ver. Não veio. Não é ele. Agora é bola ouro. A Argentina. Podia ser o Tevez, né? Carlito Tevez, pelo menos. Não é o Tevez também. Quem é? Belushi, mano. Belushi. Jogador muito novo. Apenas 35 anos. Joga no San Lorenzo, Argentina. Infelizmente, não veio, né? O Batistuta. Temos aí mais... Vamos ter mais duas chances, né? O de terça e de quarta pra ver se a gente consegue ele. Mas, muito difícil, né? Infelizmente, nada. Recuperação. Então, vamos agora aqui para a nossa troca. Né? Vamos fazer uma troca aqui. Vamos fazer uma troca. Troca. Vamos lá. Olha só. Temos dois Piquet, dois Sanches, dois Vidal, três Bungs Taylor e três Otamendi, galera. Três Bungs Taylor e três Otamendi. Dois Jesus e dois Lamela. Né? Vamos trocar aqui os três Bungs Taylor. Vamos ver. Três Bungs Taylor por configurações de jogadores dispensados. Caramba, hein? Posso pegar o Salah pra upar o meu. É, eu fiz a enquete aí com vocês, galera, e ficou muito dividido mesmo, que eu perguntei pra vocês quem eu faria a troca, Salah, Griezmann ou Mentiro Yang, galera. Ficou muito disputado entre Mentiro Yang e Salah, sendo que essa semana eu peguei o Salah especial. Então, galera, vamos aqui pegar o grande Mentiro Yang, jogador aí do Gabão. É, clube atual Arsenal, joga na Premier League, 29 anos, altura 1,87, estilo de jogo artilheiro. Vamos aqui, lembrando que ele vem no level 1, né, no nível 1. Vamos fazer a troca. Ai, desembarca aí o Mentiro Yang de merda. E veio ele, Mentiro Yang. Agora ele faz parte do nosso time. Vamos lá. Vamos já dar aquela upada monstra nele, né? Aquela upada marota. Antes disso, deixa eu transformar os jogadores aqui em preparador pra também ajudar, né? Deixa eu ver aqui. É, CA. Deixa eu ver se tem algum CA. Aqui, ó. CA, contrato vencido. Transformar em preparador, claro. Aqui, deixa eu ver se eu tenho mais algum CA. Deixa eu ver se eu tenho mais algum CA aqui. Aqui, tenho. Vamos lá, transformar em preparador. Vamos ver se tem mais algum. PTB. Oh, MLG. SA. Um SA também dá pra botar. O Jonas aqui. Vamos ver mais. Deixa eu ver se eu tenho mais. Não, não tenho mais. Não tem mais nenhum CA aqui que eu vá me desfazer. Eu podia me desfazer desse Gabriel Jesus, mas vai que vem um terceiro, né? Acho que é só, mano. De repente eu volto aqui e transformo outros que estão com contrato vencido em preparador. Vamos lá, vamos dar aquela upada marota nele. Mas aqui está por overall, não, né? Posição, nível, pontuação geral, ordem decrescente. Ele é overall 88. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Ah, não, ele é 81, mano. 81, ele veio level 1, né? Aqui. Vai até o overall, o nível 44, tá no nível 1. Vamos ver até que nível que nós vamos conseguir fazer ele chegar, galera. Vamos ver aqui. Nós temos bastante preparadores, né? Ele vai até o level 44. Então acho que a gente vai ter que usar isso aqui tudo. Ainda não vai dar pra upar ele até o máximo. Deixa eu ver se foi tudo.
Foram todos, vamos ver pra que level que ele vai. Saiu do overall 81. Nossa, mano. Foi ponto semana. Foi experiência pra caraca. Olha só, mano. Saiu do level 1. E foi pra que level? 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, galera. 36. 37, ainda chegou no 37, mano. Tá bom. Ele vai até o overall 44, subiu nota pra caramba ali, ó. Velocidade dele e explosão foram pra 98. Subiu 6. Equilíbrio implacável, contato físico, impulsão, força no chute, subiu tudo. Tudo subiu 6 ali, galera. Resistência. Olha só, galera. Ele ficou um monstrinho, mano. E ainda pode upar mais. Ainda pode ser mais upado. Vamos aqui transformar em preparador também. Vou transformar em preparador também aqui. Vamos lá. Zagueiro também, transformar. Vamos transformar todo mundo que tá com o prato vencido aqui, que é bola ouro e prata. Hein? Deixa eu botar aqui detalhes do jogador. Que é mais fácil, né? Não, peraí. Aqui assim. É... pontuação geral, nível, duração do contrato. Isso aí. Romário? Ah, não, é Romário bola branca. Tomei até um susto. Falei, ó, tem Romário, não sei, mano. Passa aqui, aqui, pasture não. Sai, você estuda aí contrato vencido, mano. Pra que que eu vou querer vocês? Não tá bem de fica. Não dá pra dar mais. Será que ele vai chegar pelo menos no level 38, mano? Nacho também vai rodar. E pronto, acho que é só até aqui só, hein? Só até aqui só. Vamos transformar eles em preparadores para usar no Mentiro Yang. Vamos lá. Vamos ver como que ficou. Como que vai ficar, né? Se ele sair pelo menos do level 37 e for pro 38, está ótimo, galera. Está ótimo. O overall 90, né? Que ele tá agora. Aqui, 90. Vamos lá, mano. É pouquinho ponto, mas... vamos ver se dá pra chegar pelo menos ao level 38, galera. Vamos ver. Olha, 60 mil pontos, mano. Aí, 38, tá bom. 39. 40. 41. Tá ótimo, mano. Tá ótimo. Pegamos ele no level 1. Já botamos ele no level 41. Falta apenas mais 3 níveis, né? 3 levels. Pra ele ficar no máximo. No máximo. Então temos mais um centroavante top aí. E já conseguimos mais 3 otamentes pra fazer uma outra troca, hein? Já dá pra fazer mais uma outra troca. Então esse foi o nosso vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez aí, mil desculpas por hoje não tá aparecendo aí a facecam. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa aquele like marotíssimo aí que ajuda demais. Se não for inscrito do canal, gostar do conteúdo e for acompanhar, galera, se inscreva e ative o sininho, beleza, galera? Então, é isso aí, rapaziada. Um abração e tchau, tchau, galera. Fui!